técnico Perio Fuentes, que veste azul para esse jogo. Tem no gol Anderson, camisa número 1. Vitor, 17. Libânio, 18. O Leon tem a 13. O Lucas, camisa número 27, confirmando o Perio, seu treinador. E o Brasília começa o jogo com Thiago no gol, 22. O Nino tem a 10. O Springer, 2. Leandro, 11. E Gideon, camisa número 23. Mudou de última hora o Brunão, hein? Arbitragem está... Sim, nossa solidariedade a todas as famílias das vítimas do Covid-19. A gente espera que isso passe logo. Vamos ver por que o Brunão mudou a sua equipe de última hora. Acho que em função do quinteto inicial da equipe do Minas. Vamos lá, Hugo. Ao gol, 13 do Minas e 4 do Brasília. Brasília chega para o primeiro gol. Vitão! Gol do Brasília! Faltando 45 segundos para fecharmos com o primeiro tempo. Vitão aproveita a oportunidade, o Renato tocou essa bola, o Ribeiro tentou sair para o jogo, não conseguiu, o Renato não conseguiu dar sequência. A participação na LNF TV, na TV Brasil, na TVN Esportes, o melhor futsal do mundo ao vivo e online. 1-0, Brasília vai vencendo Minas. Seu Ferro subiu ali as costas do adversário, tocou de cabeça na bola, o adversário tem TVN Esportes no Instagram, no YouTube e no Facebook para você interagir com a gente. Vem o Minas, é para empatar o jogo, para empatar o jogo. Gol do Minas. Ribeiro, 30, a camisa dele. Contra-ataque rápido. E o Ribeiro, chamamos atenção na abertura da transmissão, de olho nele, destaque do Minas. Empata o jogo, veja com que tranquilidade ele colocou. Brasília já cometeu 6 faltas. 1-1 o placar do jogo. Maia, volta para o jogo Renato. Lá do outro lado. Gol do Minas. Ferro, 8, a camisa dele. Que bomba, que felicidade ele encontrou essa bola. Olha o trabalho de pivô do Renato. Pisou na bola, ajeitou com a sola, rolou na ala, fechou o Ferro, soltou o pé direito na bola, indefensável para o goleiro Thiago. De novo o lance, Renato, Ferro, bomba para o gol. Passar essa bola para o Moura. Moura que voltou para o jogo. Olha o Thiago. Ih, pisou na bola, literalmente. Thiago perdeu para Luiz. Gol de Libânio. É do Minas Tênis Clube. 18 a camisa dele. Restando 1,56. Botou pressão em cima do goleiro Thiago. Vamos rever o lance. Olha como rouba essa bola. O Minas, o toque à frente. O Libânio nem botou tanta pressão assim. O Thiago que literalmente pisou na bola mesmo. Pisou na bola, caiu. O gol estava livre. O Libânio apenas empurrou. De novo o lance. Olha lá, roubada de bola. Pisou na bola. Esse literalmente pisou na bola. Abertura pro Guimarães. Nino, Guimarães. Olha o Moura! Gol do Brasília! 46 segundos para o encerramento do jogo. E uma boa jogada, não está mais comigo. A bola passando de pé em pé. Nino para o Guimarães, para o Moura. Dominou, girou, batendo. Canhota na bola, não deu para o goleiro Anderson. Volta para o jogo, Brasília. E o que nos espera? Será o que vamos viver nesses 45 segundos?